Uma hora, um minuto. ZYB851, RTC, Rádio e Televisão Cultura, a imagem de São Paulo. Encerramos aqui nossas transmissões. Nesta terça... RTC estará de volta para você. Uma hora, um minuto. ZYB851, RTC, Rádio e Televisão Cultura, a imagem de São Paulo. Encerramos aqui nossas transmissões. Nesta... terça, a RTC estará de volta para você. Uma hora, um minuto. ZYB851, RTC, Rádio e Televisão Cultura, a imagem de São Paulo. Encerramos aqui nossas transmissões. Nesta terça, a RTC estará de volta para você. Incrível da música internacional. Frank Zappa, Simon Garfunkel, Asia e James Taylor. São Pop. Logo mais 7 da noite. Agora, é proibido colar. RTC, Rádio e Televisão Cultura, emissoras educativas de São Paulo. Rádio e Televisão Cultura, emissoras educativas de São Paulo. ZYB851, RTC, Rádio e Televisão Cultura, São Paulo. Emissora da Fundação Padre Anchieta, Centro Paulista de Rádio e TV Educativas. ZYB851, RTC, Rádio e Televisão Cultura, São Paulo. Emissora da Fundação Padre Anchieta, Centro Paulista de Rádio e TV Educativas. Rádio e Televisão Cultura, emissoras educativas de São Paulo. Rádio e Televisão Cultura, emissoras educativas de São Paulo. Rádio e Televisão Cultura, emissoras educativas da Fundação Padre Anchieta.
ZYB 851, Fundação Padre Anchieta, Centro Paulista de Rádio e Televisão Educativas. Segundos, mais um programa com transmissão nacional pela Rede Cultura. ZYB 851, Fundação Padre Anchieta, Centro Paulista de Rádio e Televisão Educativas. Assista nesta segunda da Cultura. Meio-dia, Jornal da Cultura, 60 minutos. TV Cultura tem o apoio do Banco Santos. E agora vai apresentar Cultura. Rede Cultura, Prêmio Emmy, o Oscar da televisão. Cultura, há 30 anos, um jeito diferente de ver e fazer televisão.
melhor presente. C-U-L-T-U-R-A, que dá cultura, criança. Cultura, respeito por você, qualidade em primeiro lugar. Cultura, respeito por você, qualidade em primeiro lugar. Cultura, 35 anos, a TV que pertence a você. Cultura, 35 anos, a TV que pertence a você. Cultura, mais perto de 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 você. Mais que televisão, é cultura. Mais que televisão, é cultura. Mais que televisão, é cultura. TV Cultura, modelo de TV pública no Brasil. Cultura, a TV que faz bem. Cultura, cada vez mais pública. TV que faz bem. Cultura, a TV que faz bem. Cultura, a TV que faz bem. Cultura, a TV que faz bem.
ritmos. Melodia. Diversão. Cultura, uma TV diferente. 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 Cultura, uma TV diferente.
ZYD851. Quarenta e cinco anos de história, 45 anos de cultura. 45 anos de história, 45 anos de cultura. I am T Brazilian Teofonder. You are going to Brazil.